E aí pessoal, hoje eu vou ensinar pra vocês como fazer uma vala pra skate. Então, ela vai ser mais ou menos isso daqui, ó. Ela vai ser mais ou menos essa vala da Element. Mas tipo, ela não vai ter só formato. Se você quiser fazer o formato, você faz. Então, eu vou cortar lá pra... Eu vou entrar lá pra salinha pra mostrar o que material a gente vai ter que usar e como que a gente vai fazer. Então, pessoal, voltamos aqui na sala. Então, o que a gente vai precisar pra fazer a vela vai ser uma tábua de cortar carne pra estragar sua mesa. Vela. Faca, uma latinha de refrigerante ou de cerveja, um recipiente para você colocar a vela derretida. O meu tá assim por causa que eu fiz um formato nela. A vela já tá picada. E só. Também vou precisar de água. E panela. Pega uma panela velha aí pra não estragar. Então, primeiro vocês vão ter que começar assim. Vocês pegam a faca. Corta isso daqui, ó. Tiram isso daqui. Aí você pega uma vela e tira essa parte aqui, ó. Essa parte aqui. Aí você faz assim. Aí você quebra a vela no meio. Quebra lá no meio. Aí você deixa uma marca, você prensa ela assim no meio. Aí você corta ela assim, ó. Aí você vai cortando ela. Até ela abrir no meio. Depois que ela abrir, você vai ter que tirar o pavio. Aí você joga o pavio fora e você vai quebrando a vela. E joga nesse recipiente com as velas quebrando. Aí você quebrando, vai quebrando. Vai quebrando. Aí você faz com outro pedaço da vela, a mesma coisa. Você prensa ela. E corta. Aí ela abriu no meio. Você tira o pavio. E joga fora. Aí você pega as velas. As velas e quebra. Aí você vai ter que fazer isso aí com todas as velas. Então, depois de já ter picado todas as velas,
Você vai ter que pegar a latinha de refrigerante aqui, ó, na dobra, você vai ter que cortar ela. Aí você faz só um corte e corta o resto com a tesoura. Aí vai ficar mais ou menos assim. Aí você pode jogar fora essa parte daqui. Ah, e também não se esqueça de dar uma lavada nela. Eu já lavei, agora tem que tirar o excesso de água. Então, aí depois que você fizer isso daí, você vai ter que pegar e colocar todas as velas aqui. Todas, todas, todas. Até encher. Assim tá bom, até encher. E é bom você cortar sempre umas velas a mais assim, porque quando você for derreter ela na panela, ela vai abaixar. Aí quando ela for abaixar, você vai ter que colocar mais vela. Aí agora vocês vão ter que pegar a panela e o copo de água. Aí você pega e coloca um copo de água dentro da panela. Só pra tampar o fundo. Aí a gente vai ter que deixar essa água ferver e depois colocar o pote com as velas dentro, aqui dentro. Então eu vou cortar lá pra cozinha e vou mostrar pra vocês como é que se faz. Então, voltamos aqui. Agora você vai ter que. Você tá na cozinha, você vai ter que pegar a panela com a água, colocar no fogo. Aí você vai ter que ligar o fogo. Ligar o fogo. Opa, esse daqui não quer ligar. Vamos ver qual que liga. Ó, aí você tem que deixar no fogo alto. Aí deixar a água ferver. Enquanto você deixar a água ferver, você já coloca a lata com as velas e coloca na água. Aí, quando ela começar a baixar, eu volto. Então, vocês já perceberam que ela já baixou muito. Agora a gente vai ter que pegar a vela que sobrou, colocar lá. Não tem problema se cair na panela. Não vai estragar. Aí você pega e coloca. Aí, pra ela derreter mais rápido, você pega uma faca e fica olhando assim. Não. Aí quando ela
Quando a vela ficar com a maioria ficar água, eu volto. Então, a vela já está mais água do que vela, né? Agora você já pode colocar o óleo na colher. Aí você pega. Você nem precisa colocar na colher, você só joga mais ou menos a quantidade de uma colher. Assim. E mistura. Pra perceber que ela ainda tem um pouquinho de vela, ó. Aí quando ela derreter totalmente, eu volto. Então, pessoal, depois que sua vela já derreteu inteira, é só você colocar em algum molde, se você quiser. Ou deixar mesmo naquela latinha e depois tirar. Aí você só deixar ela secando. E depois ela uma noite, deixa ela secando uma noite e depois ela tá pronta para uso. Então é isso, valeu. Se você gostou desse vídeo, joga a vela no like e se inscreva-se no canal. Valeu!